Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Like, but I do. So you faded out while I was too damn obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. But what's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom, so I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal e mais um vlog aqui da minha rotina. Gente, deixa eu compartilhar algumas coisinhas que tá acontecendo aqui na minha casinha, né? Eu já organizei aqui o meu quarto, tá tudo ok. Como vocês viram aí no início do vídeo, já lavei aquela roupa, né? Já estendi a roupa também, né? E o que, que eu vou fazer agora? Eu vou dar agora uma limpadinha aqui na minha cozinha, que tá fora de ordem. Eu vou mostrar aqui pra vocês a baguncinha que tá aqui, né? Mas aí a gente nada com um pano, uma vassoura, né? Um sabão, né? Um detergente, não limpe, tá? E outra coisa também, quando eu terminar de limpar aqui, tudo bonitinho... Tem 3 novidades pra mostrar pra vocês, tá? Mas fica aí no final do vídeo pra eu mostrar pra vocês. E vai ter decoração aqui também na cozinha também dos itens que eu comprei, gente, no outro vídeo que eu mostrei. Vou dar uma limpada aqui, vou botar um tapete novo, tá? E vou mostrar 3 coisinhas que eu comprei, tá? Novidade aqui pra cozinha, tá? Então vamos lá, eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar pra vocês a baguncinha que tá aqui. Então, gente, ó, aqui, olha, tá a baguncinha aqui da minha cozinha, mas aí rapidinho eu limpo. Aqui, ó, tem garrafa aqui, que é pra me encher, tem garrafa lá também, tem colheres, tem comida pra me raspar, prato. Olha, gente, como tá. Eu vou dar uma organizadinha aqui rapidinho e em 3 minutinhos a cozinha vai tá organizada. Mas cozinha assim, gente, a gente limpa e daqui a pouquinho... Tá sujo de novo. Aí a gente limpa, daqui a pouquinho tá sujo de novo. Aí, aquilo ali é louça limpa, vou guardar. Eu vou passar um pano aqui e vou colocar os tapetes, gente, que eu comprei. E vou colocar aqui e vou colocar também o iter novo aqui também, tá bom? Então, vamos lá. Bora pro vídeo, tá? Então, meus amores, voltando aqui rapidinho, não se esqueça de se inscrever aqui no canal
e dar aquele joinha que tá gostando, tá? E compartilhar com os amigos e amiga, tá bom? Então bora lá arrumar essa cozinha, deixar ela um brinco, né? Nada como uma cozinha limpa é vida organizada, né? Então eu vou dar uma geral aqui. Então eu vou convidar vocês a mexer o esqueleto aí também e também fazer na casinha de vocês, tá bom? Bora! I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Então, meninas, voltei aqui já com a minha cozinha já finalizada, tá? Vocês viram aí que eu lavei a louça, passei uma vassoura aqui no chão e limpei aqui o chão. Aí eu limpei com Veja, tá? Então, minha cozinha já tá limpinha. Gente, agora eu vou colocar aqui o iter que eu vou mostrar para vocês, que eu falei para vocês esperar, aguardar, que vocês vão amar o que eu comprei. Eu vou virar a câmera e vou mostrar para vocês, tá bom? Mas a cozinha já tá, ó, ok, já tá limpinha e organizada. Gente, é tão bom, a cozinha limpa, tá cheirosa. Gente, dá até um alívio já no coração, né? Mas só pensar aqui que ela vai ser sujada de novo, ai, fico até triste. Mas tá bom, cozinha é assim mesmo, casa é assim, a gente pega, limpa, bagunça de novo, depois a gente limpa de novo e vai. Assim diante, tá? Agora eu vou virar aqui a câmera e vou mostrar para vocês as três coisinhas que eu comprei. Então, meus amores, então, eu vou mostrar para vocês o que eu comprei. Duas coisinhas eu comprei e uma eu ganhei. Eu vou mostrar o que eu ganhei. Eu ganhei, gente, um presente da minha irmã, eu não esperava, e ela me deu um presente que eu amei, tá? Eu vou abrir aqui com vocês, tá? Ela falou assim: Vivi, eu comprei um negocinho pra você. Aí
Você, ah, tá bom então, quando eu chegar em casa eu vou ver o que que era, que eu tava no serviço. Aí ela me deu, gente, olha só o que ela me deu. Uma bolsa, olha que linda, ó. Ela é colorida, tá vendo? Vermelho, amarelo, cor de abóbora, então, ó. Pode deixar, irmã, que eu vou usar e muito. Essas bolsas aqui, gente, é muito boa pra poder ir no mercado, você poder ir viajar, ir pra praia, piscina. Então, ó, é uma coisa que a gente utiliza muito a bolsa. Mulheres utilizam muito a bolsa. Então, a gente nunca fica de fora com bolsa, né? A bolsa nunca fica no escanteiro, né? A gente sempre usa bolsa. Então, ó, esse aqui é o presente da minha irmã e eu gostei. E ela, gente, é de crochê, olha. Olha que lindo. É de crochê. Aí, ela me deu isso aqui. E aí, gente, o que que acontece? Eu tenho uma mesa ali na cozinha que tem, ó. Eu tenho 14 anos de casada. Então, ela tem 14 anos de casada. Só que eu enjoei da pedra mármore dela. Então, a pedra mármore dela é muito boa. Então, eu não ia desfazer da pedra mármore. Agora que tá usando papel, né? É, para envelopar, então eu comprei um papel para envelopar ela. Aí eu pedi a minha irmã para comprar lá no Amigão para mim. Ela foi lá no Rio e comprou. Aqui, ó, o saco tá até aqui, ó. Ó, lá em Caxias que ela comprou. Ela tava lá e eu pedi para ela trazer. Aí eu pedi para ela trazer um papel bem bonito para me colocar na cozinha. Tá? Então, ela trouxe esse aqui, olha, gente. Esse papel aqui, ó. Que é tipo mármore Carrara, né? Que se fala, né? É um... Esse aqui já é branco com os detalhes cinza. Não é preto, não, tá, gente? É cinza. Não sei se vai dar pra vocês verem. Olha aqui, ó. É um cinzinha bem clarinho. Então, eu tô bem empolgada pra poder envelopar a mesa. Vai ficar top. Eu pedi cor clara. Por quê? Porque minha cozinha, ela é branca. Com um detalhe preto. Então, vai combinar pra caramba. Vou baixar minha pedra preta, mas a mesa vai combinar com outras coisas que eu tenho aqui na minha cozinha. Então, ó, eu escolhi isso aqui. Gente, adivinha quanto eu paguei? 20 reais. E ele é 5 metros. Eu não sei se vai dar pra vocês verem aqui, ó. Ó, aqui, ó. Ele é 5 metros. Então, vai ter vídeo de envelopar a mesa lá da cozinha, tá? Eu vou ver uma folga do meu marido pra poder a gente envelopar. Porque ele entende mais, gente. Eu tenho medo de envelopar e eu estragar o papel, entendeu? Então, ele já tem uma base disso aqui já, entendeu? Então, ele vai me ajudar a envelopar, tá? E eu tô com medo de não dar, gente. Eu não sei, a mesa é pequena, não é grandona, mas eu tô com medo de não servir. Acho que eu vou no Rio de novo, essa semana, eu vou, acho que comprar mais um. Se eu não achar desse aqui, eu compro parecido com esse, mais dois rolos. É melhor sobrar que faltar. E esse daqui eu envelopo outras coisas que eu já tenho já ideia aqui pra envelopar aqui em casa. Então, eu comprei esse aqui. E o outro item, gente, que vocês vão amar, que vocês vão se apaixonar, mulherada aí, gente, vocês vão amar. Gente, sempre quis esse cooktop, tá? É um cooktop, tá, gente? Sempre quis esse cooktop de uma boca só. Ele é de indução. E aí, gente, chegou o grande dia que eu vi que tava na promoção, peguei e comprei, tá? Olha só, gente, que lindo ele é. Olha, ele é da Fish, tá? Isso mesmo, da Fish. E ele é todo preto, black, né? Que se fala, né? Que ele é todo de vidro. E eu tô apaixonada por ele, que ele é a coisa mais linda. Então, ele vem assim nessa caixa aqui, tá? E aqui, olha, tá escrito assim, ó, indução. Então, ele é muito lindo. Então, eu comprei pra poder botar ali na bancada, tá? Eu não abri, gente. Eu vou abrir ali com vocês agora, mas... Eu vou abrir aqui com vocês rapidinho. Ele vem todo... Ele vem todo... Como se fala? De isopor, olha. Aí... De cabeça pra baixo que tá. Pronto. Então, eu tô louca. Aqui, ó, vem o manual pra vocês. Ler, né? Pra poder usar.
E ele, olha, gente, que coisa linda. E vai ter receitinha com ele, tá, gente? Olha só que coisa linda. Eu tô com medo de pegar aqui. Olha, gente, como ele é lindo. Muito bonito. Então, vai ficar ali na nova decoração. Vou arrumar ali e vou mostrar pra vocês como eu fiz, tá? Só uma coisa que eu não gostei dele, tá? Que ele, gente, olha, eu já ouvi reclamação no YouTube, tá? Dele por causa disso. Mas ele é um ótimo cooktop, tá? Só que o acabamento dele aqui atrás não é das melhores. Aqui, olha, gente. Aqui, ele veio... Não sei se dá pra vocês verem, ó. Ele veio com dois pezinhos. Tá vendo? Essa borracha aqui pra não deslizar. E aqui, ele não veio. Ó, tá vendo? Aqui, ele não veio. Então, foi um ponto negativo que muita gente tá reclamando. Mas mesmo assim, eu não deixei de comprar, porque ele é muito econômico. É o cooktop mais econômico, que ele tá em primeiro, se eu não me engano, ou em segundo lugar econômico, tá? De energia. Então, eu comprei ele por causa disso também, tá, gente? Que a gente tem que poder também pensar no nosso bolso. Não adianta a gente comprar um produto que daqui pra frente vai te dar dor de cabeça e você tem que desfazer. E além de você desfazer, você vai gastar dinheiro e outra coisa, e vai jogar dinheiro fora também, né? Então, eu pensei muito nisso. Então, eu vou colocar ali na decoração ali da cozinha e daqui a pouco eu mostro pra vocês, tá? Então, olha, gente, que coisa linda. Tô apaixonada. Então, meninas, voltei aqui, olha, tá tudo limpinho, ó, tudo organizado, tá? Ó, louça lavada, ok, pia, ok, fogão, ok, e chão, ok. Os tapetinhos, gente, eu coloquei um aqui, um outro lá perto do fogão, tá? Ó lá, o outro tá ali perto da geladeira. E aqui, gente, ficou assim a minha arrumação aqui. Olha, gente, como ele é lindo. Olha, olha o brilho disso aqui. Gente, provisoriamente vai ficar essa decoração aqui. Mas a minha intenção é trocar. Eu tô querendo colocar uma leiteira que eu vi, que ela é de... Como se fala? Tem de mármore, né? Mitano, né? Mármore. E tem de... Ela é toda branquinha, né? Mas ela é de porcelana. Então, eu vou ver se eu consigo achar essa leiteira pra me colocar esses utensílios aqui, olha. Ou esses aqui, preto, ou aqueles ali de madeira, tá? Então, eu tô querendo... Eu vou envelopar ali também essa... Tá vendo? Essa tauba aqui de carne. Quero envelopar. Então, já é umas ideias aí pra quem quiser fazer isso, né? Quer, ó, economizar... Então, vocês vão poder envelopar e tendo coisa moderna aqui. Então, eu vou... A minha intenção é fazer isso. Mas, por enquanto, a gente tem que fazer o que a gente tem. Então, o que você tem em casa, você decora e organiza o que você tem, gente. Então, eu tenho isso aqui. Então, vai ser isso aqui que eu vou colocar. Eu achei que não ficou muito feio. Não ficou muita informação, porque é preto. Tem o nox dali. E tem as coisas pretas que eu tenho ali, tá? Então, como é provisoriamente, então vai ficar aquilo ali. Mas, ó, tá tudo organizadinho. Eu espero que vocês tenham gostado. Vai ter uma resenha desse cooktop aqui, gente. Olha, que lindo que ele é. Vai ter uma resenha e receita ensinando como funciona, porque eu também não sei, gente. Eu só tô mostrando pra vocês. Eu tenho que ler o manual, tenho que ver como funciona, mas eu acho que não é um bicho de sete cabeças. Tá? Aqui, olha, ele tem uma travinha pra criança, tá? Pra poder não ligar. Mas apesar, gente, que ele não esquenta. Me falaram que mesmo ele ligado, ele não esquenta. Ele só vai esquentar se colocar panela aqui. Outra coisa também, antes que vocês me perguntem. A panela, gente, tem que ser aquela panela da Tramontina. Aquela dupla, tá? Só pode ser ela que funciona. Não pega qualquer panela aqui. Ela tem que ser com as panelas pesadas, porque eles vão reconhecer para poder ligar. Por isso que eu comprei por causa disso, tá, gente? Olha que coisa linda. E aqui, olha, se eu não me engano, é potência. Aqui é mais, aqui é menos, aqui tem o time, tá? E aqui liga e desliga. Então, eu acho que não é um bicho de sete cabeças.
E aqui, gente, é o nível de, como se fala, de velocidade, né? Vamos dizer assim, do cooktop. Então, se você quiser que tenha, que não seja muito quente, você coloca num. Se você quiser um pouquinho mais, bota no 2, 3, 4. Aí, se você quiser num nível muito alto que pega rápido a panela, aí você tem um nível 10. Então, tem como você controlar aqui. Eu achei muito bacana isso, porque às vezes você está fazendo alguma coisa, você pode colocar no mais ou menos, né? Que aí não vai ficar, não vai queimar as coisas rápido. Então, vai ter sim uma resenha e receita desse cooktop aqui, tá? Pra gente poder mexer junto, tá bom? Para esse vídeo não ficar longo, eu vou despedir de vocês, mas antes de despedir de vocês, eu vou virar aqui a câmera para poder dar um tchau para vocês, tá? Mas olha, isso aqui foi um pequeno dia da minha rotina. Eu espero que vocês tenham gostado, tá bom? E pera aí que eu vou virar a câmera aqui, rapidinho. Então, meninas, então eu espero que vocês tenham gostado, tá? É uma pequena conquista que eu sempre quis. Gente, eu demorei pra ter isso aqui, ó. Era uma coisa que eu queria muito. Pros outros, vai achar que, ah, é besteira. É, mas pra mim não foi besteira, porque a gente, pra comprar alguma coisa, a gente tem que suar muito pra ter. Quem pode, ok. Mas quem não pode, tem que batalhar muito pra comprar. Tá? Então, eu batalhei muito, entendeu? Economizei. Eu sou uma pessoa, gente, que eu economizo e quando eu gasto, eu sei do que eu preciso, o que eu vou gastar. Então, eu sou o tipo de pessoa que eu compro uma coisa que eu sei que eu vou precisar, o que eu vou usar, né? Então, achei muito legal isso aqui. Por exemplo, o gás acabou, tem como você terminar de fazer a sua comida, né? Já aconteceu de o meu gás acabar final de semana e tá tudo fechado. Então, eu tenho isso aqui, agora eu posso dar continuidade à minha janta, ao meu almoço, entendeu? E se eu não quiser sujar o fogão, eu posso usar uma coisa assim que não suja muito a panela. Então, achei muito interessante. Mas a gente vai experimentar junto. Eu vou ver uma receita básica e rápida pra gente poder estrear o nosso cooktop, tá bom? Vocês gostaram? Então, vocês comentam aqui o que vocês acharam do cooktop. Outra coisa, esse cooktop tem de 4 e tem de 2. Tá? Que é esse aqui é de uma boca só, mas tem de duas bocas e tem de quatro bocas. Então, quem tiver interessado em comprar, então vocês podem comprar quem é de duas ou quatro bocas, quem não gostar de uma boca só, tá bom? Então, ó, um grande beijo no coração de vocês, tá bom? E até o próximo vídeo. Tchau!